E atenção, duas motos recuperadas pela polícia da cidade de Timon, no estado do Maranhão. Olha aí, a guarnição chegando agora mesmo, os policiais lotados no 11º Batalhão de Polícia. Mostra os homens aí, olha os homens que estão trabalhando aqui, tirando de circulação aqueles que estão aprontando. Olha aqui, mostra mais o outro aqui, tá aí. É uma guarnição comandada pelo Cabo... Robert. Cabo Robert, essas motos foram recuperadas onde, Cabo, pela sua guarnição? A guarnição de serviço da Força Tática conseguiu localizar esses dois veículos aí abandonados na final da Avenida Teresina, próximo a um bueiro, escondido no Matagal. A gente conseguiu lograr êxito e entramos em contato com os proprietários das mesmas para que a gente conseguisse trazê-las para a central, para a apresentação das mesmas. Amigo, tô vendo que você tá alegre. Mostra o rosto dele. Esse homem tá emocionado porque a polícia entrega a moto dele. Como é que tomaram essa moto sua? Me diga aí. Rapaz, eu trabalho de mototaxista. Certo. Aí um rapaz me ligou, eu fui pegar ele na Cidade Nova, na rua 25, Cidade Nova 2. Quando eu tô esperando o passageiro, ele sai de uma vez da outra rua, aí me enquadra com um revólver, mete a revólver na minha cabeça, dizendo pra me deitar no chão, eu não quis deitar. Quando eu quis olhar pra eles, eles me deram uma coronhada. Aí eu caí, quando eu caí, eles pegaram a minha moto e levaram. Isso foi quando? Foi hoje, às 7h30 da manhã. Já foi hoje? Já hoje. Olha aí, eles tomaram minha moto, aí eles deixaram a moto que eles andavam nela lá, tá lá no quarto. E levaram a sua. É. A sua mais nova. Mais nova. Tá aí o segurança Sobral, que recupera a sua moto através da polícia. Tá aqui a moto chegando, o outro proprietário é o senhor. Como é que foi a do senhor aí? Eu tava saindo hoje de manhã cedo, 6h30 da manhã. Já foi hoje também? Hoje pela manhã. Roubaram do rapaz aqui, e aí passaram lá na rua, viram que eu tava saindo pra ir pro serviço. E me abordaram e levaram minha moto também. Tá certo, botaram a arma no senhor também? Botaram a arma em mim, pediram pra mim não olhar pro rosto deles. E pediram, levaram meus documentos, bolsa, tudo, celular. Levaram tudo, pedindo, como é que se diz, alarme, mas ela não tem alarme. Aí subiram na moto e saíram. Um vizinho meu saiu, aí eles ainda deram um tiro pra trás, mas graças a Deus não acertou em ninguém não. Graças a Deus, esse homem tá contando a história. Então tá aqui, Cabo Robert, com a sua guarnição, recuperando essas duas motos que já foram tomadas de assalto hoje, nas primeiras horas, e recuperada cerca de 2 horas depois, na cidade de Timon, no estado do Maranhão. Lá, Leite, então, na tela da TV Antena 10.